Oi, gente. Eu sou a Glace, da GM Artes e Manias. Sejam todos bem-vindos, todas bem-vindas ao canal. Esse é um canal para iniciante e eu posto aulas todas as terças, quintas e sextas, sempre às 9 horas da manhã. Às terças e sextas, as aulas são de passo a passo, de peças geralmente fáceis de fazer, que gastam pouco material, boas para vender. E as quinta-feira são pequenas dicas de costura que eu dou, tá? Pequenas dicas que facilitam a nossa vida, tá? Às vezes de costura, de técnicas, às vezes de peças na máquina, às vezes curiosidades, tá? E algumas vezes bate-papo. Hoje é uma quinta-feira e hoje é uma dica de quinta. Quem está chegando agora de paraquedas no canal, não me conhece, muito prazer em conhecê-la e seja muito bem-vinda, tá? Não se esqueça de se inscrever, acionar o sininho para ser notificada de toda novidade. Então é assim, hoje nós vamos para uma dica de quinta. E a dica de hoje, ela é super rapidinha, tá, gente? É o seguinte, às vezes nós temos que fazer uma peça e que nós temos que para o passo a passo da peça funcionar, nós temos que ter uma circunferência de determinado tamanho. Vamos supor assim, para fazer a peça a gente tem que ter uma circunferência de 12 centímetros de diâmetro. Aí, a pessoa que está em casa, que vai fazer a peça, fica doida. Você, gente, como que eu vou tirar um círculo de 12 centímetros de diâmetro? Aí começa a colocar prato e riscar o prato, medir para ver se tem o diâmetro certo. Então, eu vou ensinar uma dicasinha super prática para vocês cortarem o círculo no diâmetro exato, tá? E vamos ter também uma outra dicasinha a respeito de polegadas. Porque às vezes a gente pega um passo a passo para fazer e as medidas estão todas em polegadas. Porque nos Estados Unidos, a medida lá é polegadas. E aqui no Brasil, aqui nós utilizamos, aqui em outros países, né? Aqui nós estipulamos o centímetro, o metro. Então, às vezes, a gente não sabe exatamente a medida que eles estão Então, falando. meninas. Às vezes você está vendo um PAP, né? Um passo a passo qualquer, e a medida está toda em polegadas. E você não sabe porque você está acostumada a lidar com metro. Então, essas fitas métricas, as mais baratinhas que tem, que qualquer pessoa que trabalha com costura ou artesanato tem em casa. Então, ela, de um lado, ela tem os centímetros, que é esse lado aqui, ó. De um lado é só centímetros, tá? E do outro lado, ela tem duas marcações. Do outro lado, ela tem duas marcações. Essa marcação aqui, maior, que é a marcação dos centímetros, e essa marcaçãozinha aqui menor, ó, é da polegada, tá? Então, que eu tô falando isso que de repente você até já sabe, mas às vezes você nunca atentou para esse fato. Então é assim, ó, aqui é a marcação do 4, 4 centímetros. Daqui até aqui é 4 centímetros, tá? Agora, 4 polegadas é aqui, onde tem esse outro 4 aqui. Olha só a diferença. No centímetro, aqui, daqui, ó. Deixa eu fazer uma. Daqui, aqui é 4 centímetros. Agora, 4 polegadas é daqui aqui, tá? Uma dica basiquinha, né, gente? Mas às vezes pode facilitar a sua vida e salvar, né, a sua vida. Então, a outra dica que nós vamos fazer aqui é a respeito do círculo, tá?
Porque às vezes a gente está fazendo uma peça, aí vamos supor que essa peça tenha. Ah, é uma peça com. O círculo tem que ter 10 centímetros de diâmetro. Então, deixa eu fazer só um. Deixa eu fazer um círculo aqui para vocês. Isso aqui é um círculo. Quando eu falo que eu quero. Quando eu falo o diâmetro desse círculo, eu estou dizendo essa medida aqui, ó. Eu estou falando dessa medida aqui, de uma ponta à outra do círculo, de um lado e do outro do círculo. Isso é o diâmetro. Então, se de uma ponta à outra é o diâmetro, isso quer dizer, ó. Isso quer dizer que daqui, ó, desse meio para cá é o raio. Então, o raio, ele é metade do diâmetro, correto? Se daqui aqui é o diâmetro, daqui do meio para cá é o raio, daqui do meio para cá é o raio, daqui do meio para cá é o raio e daqui para cá é o raio. Quando essas medidas são iguais, é o círculo perfeito. Ele não tá torto, ele não tá oval, tá? Então é assim. Você vai fazer uma peça, vamos supor que você vai fazer uma peça, e a pessoa fala assim: olha, vocês vão ter que cortar um círculo de 10 centímetros de diâmetro. 10 centímetros de diâmetro é isso aqui, ó. 10 centímetros, tá? É isso aqui. Então, o círculo, de uma ponta à outra do círculo, vai ter que ter esse tamanho aqui, tanto de qualquer lado, né? Então, a metade desse círculo, que é o raio, vai ser 5 centímetros, correto? Essas fitas métricas, as mais baratinhas de toda, ela tem, ó, uma chapinha aqui, e essa chapinha, tá vendo? Ela é vazada, ó. Tá vendo que ela é vazada? Você vai pegar a ponta da sua tesoura e vai furar essa chapinha. Furou essa chapinha, você vai ter isso aqui, ó. Ó. Tá vendo? Tá furado. Esse furo tem que caber a ponta da sua caneta. Tá vendo aqui a ponta da caneta? Então, se Tá? você quer um círculo de 10 centímetros de diâmetro, eu vou fazer aqui um pontinho aqui no meio para vocês verem. É só para a título de vocês enxergarem onde eu estou botando o alfinete. Então, eu sei que o meu círculo, ele vai ter que ter. Aqui é o centro do círculo. Então, ele vai ter que ter 5 centímetros. 5 para cá, 5 para cá, 5 para cá, 5 para cá, que é o total vai dar 10, correto? Então, eu teria que botar aqui, ó, um alfinete aqui para riscar. Só que aqui o nosso buraquinho na chapa, ó, quando eu coloco a ponta da caneta aqui, fica para depois da ponta da caneta fica mais meio centímetro de fora. Então eu vou ter que acrescentar meio centímetro para aqui ter 5. Correto? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar o meu alfinete, se eu, a metade de 10, né? O diâmetro é 10 centímetros que eu quero. Um círculo com diâmetro de 10 centímetros. O que que eu vou fazer? Eu vou colocar o alfinete no 5,5, tá? Aqui, ó, em cima do 5,5. Por que em cima do 5,5? Que é os 5, a metade do diâmetro que eu quero, mais meio centímetro, tá? Eu vou colocar a caneta aqui, ó, dentro desse buraquinho que eu fiz. E, ó, mantendo ela esticada, eu vou, ó, fazer o círculo perfeito, tá? Girando a caneta. Tem que
Você pode medir do centro para cá 5 centímetros, a minha gata. Ó, do centro para cá 5 centímetros e o diâmetro todo 10 centímetros certinho, ó. Tá? Tá 10 centímetros certinho. Bate certinho. Aí a pessoa fala assim: ó, agora um círculo de 16 centímetros. A metade de 16 é 8, tá? A metade mais meio centímetro. Então, 8,5. Aí eu vou pegar a ponta do meu alfinete e colocar no 8,5. Naquele círculo. No 8,5. A minha gata brincando aqui com a ponta da minha coisa. Você vai segurar com a mão esquerda o alfinete que tá prendendo aqui. E com a mão direita, você vai esticar a fita, ó. Desse jeitinho aqui, ó. E ela vai ter, ó, 16 certinho, tá? Gente, essa é uma dica de ouro, porque às vezes a gente fica muito complicado a gente achar o diâmetro de alguma peça. Para vocês que vão fazer uma peça vazada, ó, tá? Eu espero que vocês tenham gostado dessa dica, que ela seja de utilidade para vocês. Se vocês gostaram, por favor, não esqueçam de curtir e de compartilhar esse vídeo. É muito importante compartilhar esse vídeo, gente, porque assim vocês me ajudam a divulgar o canal, tá? Para que mais pessoas vejam as aulas, gostem ou não, né? E mais se aproveitem desse conteúdo. Um beijo, tá? No coração de todas, tá? E até a próxima aula, se Deus quiser.